É, estão de volta, né? Mas tu acha que o time que tá ganhando, a gente tem que mexer ou não tem que mexer, ô Bizu? Ah, depende da opção. Hã? Esse negócio não tem que ver. Só se tiver uma opção boa, tem que Tem aí que se mexe. Se mexer? tiver uma Vão opção mexer no boa. nosso time aqui, não? Bem importante, tem que se Vamos mexer. apresentar, vamos dar o microfone para ele. Pô, esta fera aqui é outra, cara. Buião sem cartão não é buião. É outro, ele disse assim, pô, veio no dia que veio o Bizu. Mas essa é outra figurinha carimbada, daquelas boas mesmo, que eu tive o prazer, a satisfação de ter uma amizade. Já fui metido a treinador da fera aqui, viu? E aí me sacaneou também uma vez, fez um gol de cabeça com esse tamanhozinho dele, no campo do Vila Odete, contra o Vila Odete, 1-0 para São José, gol dele. E aí era o primeiro jogo da decisão. Daí no segundo jogo da decisão lá e foi um monte lá. E meu time já teve há 2, 3 minutos jogadores expulsos, e aí nós estamos um monte lá. Boa noite, tudo bem? Tudo tranquilo? Boa noite, Valdir. Boa noite, Bizu. É um prazer estar com vocês aqui. Fico muito lisonjeado, né, por essa presença. Ainda mais do lado do Bizu, né, grande centroavante, que a gente já se conhece. E muito feliz de estar aqui e lembrando, né, os velhos tempos, né, que a gente passou, foi meu treinador, e é um prazer estar aqui com vocês. Tu parou, aqui o homem não para, cara, o homem tá jogando, Não, mas tá se, bem, já, viu? já jogava no juvenil, juniores e não sei o que, foi, hoje eu tava vendo agora, ele já tá no sub-60, Oh, que sub-50, isso? no Ah, sub-50, tá jovem, tá já, rapaz, jovem. aí continua, o Buião é uma figura, não para nunca, Buião, vocês já jogaram junto alguma vez, ou contra Mas eu acho que a adversário, gente não? já jogou no time no Bugiga, eu acho, né? Bugiga, Do jogamos na Bugiga, várzea, nós Bugiga jogamos no portão. isso, Time, isso. Bugiga é de portão É ali, de não é? Mas portão. ele é treinador em tudo que é Treinador, time. é, Grande isso, na Bugiga, verdade. Grande né? pessoa, grande Pai, pessoa mesmo. fantástico Bugiga. Pessoa bacana. Hoje você está jogando ainda, Buião? É, a gente está jogando os campeonatos amadores, hein? A gente joga em Caxias, com uma parceria muito grande que a gente tem aí, né? Todos os sábados a gente vai para lá, tem o campeonato de 40, de 50, tudo master, né? Mas a gente praticamente joga o ano Mas todo. vai parar quando? Pois Daqui é. um dia eu vou estar aqui falando sub-80. Aí o Buião está jogando lá no É que a sub-80. gente tem bastante amigos, né, nesse ramo aí, né? Daí tem os base, que a gente já é uma parceria. Jefferson Base Jefferson e o Base, Basezinho. Marquinhos Paraíba, Ah, Marquinhos Preto. Paraíba. Isso, Preto. é o Preto, o Cali, são todos Pessoal uma bom. parceria muito boa que a gente tem. E daí a gente já se conhece há muito tempo, joga muito tempo junto. E daí a gente joga esse campeonato lá em Caxias, que é um campeonato muito bom, com vários times. E daí a gente já cria essa amizade, essa parceria e vai sempre para lá jogar. Qual é o time que tu tá jogando lá? É no Bevilacqua. Como é que é? Bevilacqua. Bevilacqua. É. É A um gente já nome é pra... tricampeão lá do 40, do 45, né? E agora a gente está na semifinal do 50. Do 50. Tu vê, os caras não param, né? Não pode parar, tá tudo Bizu? bem. Tu não tá querendo voltar, Bizu? Não, mas eu acho bacana, como eu já joguei com o Boião aqui na Jogamos na Várzea, eu acho que é importante isso. A gente que foi atleta, que participou de jogos, você cria um vínculo, né? E até fisicamente, você vai ver um Boião, vê o físico. Eu mesmo não estou esse atleta, mas a gente se cuida, a gente tem mais, né? A gente preza muito pela saúde também, isso é importante. O Buião, conheci o Buião, jogou comigo no Vila Odete, lá um jogo, um torneio, até nem sei como é que ele foi lá, quem me apresentou e ele acabou jogando. Depois no São José, que é onde tu praticamente consagrou. Me criei lá. Aí me lembro, depois estava no, no, nas categorias de base no Hamburgo, Chiquinho, né? Mas até hoje o pessoal diz, olha, esse teria sido um lateral fantástico e profissional, mas acabou. Também pegou aquela época que o futebol não dava nessa categoria de base, né? Eu acho nem ajuda de custo, e aí precisava trabalhar, né? E aí teve que buscar. Deve ter sido isso, meu.
Foi mais ou menos isso, Valdir. Eu joguei nas categorias de base no Hamburgo, se não me engano, desde os 11 anos até os 19 anos de idade. E daí, quando eu completei 17 anos, o Ivo Wortmann, que hoje foi treinador, auxiliar do Filipão, me levou o outro ano para o Grêmio. E justamente quando eu me apresentei no Grêmio, ele estava indo para a Arábia. Foi o ano que ele foi para a Arábia. E daí, com troca de treinador, né, com todos aqueles, o que acontece hoje, né, esse treinador novo não me conhecia, eu continuei treinando no Grêmio, mas não tive a oportunidade que eu desejava. Né. Acabei voltando para o Novo Hamburgo. Daí, no Novo Hamburgo, a gente tinha uma ajuda de curso, mas eu estudava. Né, na época, não era uma grande ajuda. E daí, eu tive que parar de jogar no Novo Hamburgo, jogar um curso de campeonato amadores, porque dava um dinheiro melhor. E daí comecei a jogar no São José e ali não voltei mais a jogar no Novo Hamburgo, né? Continuei no Amador, na Várzea e assim por diante. Bom, no Amador aí, hoje também nós não temos aquele campeonato forte que é Amador, que nós tínhamos aqui com 15, depois com os times de Dois Irmãos, o 7, o Vila, o União, o Ivoti, a Associação Sapiranga. Aqui no Hamburgo nós tínhamos também o 11, uma época disputou, o São José chegou a disputar? O São José sim, o 11 não. O Amador não. O 11 não chegou a disputar. É. Nós tínhamos Lomba Grandense também. Aqui, Serrano de Canela até hoje, né? Serrano de Canela, o Gramadense. Estância Velha. O Bas, inclusive, foi campeão, treinador campeão pelo Gramadense. Né? Há dois, três anos atrás. Então. E aí você, por esses times amadores, você passou em quase todos ou não? Quase todos, Valdir. No quase Vila todos. Você jogou? Eu joguei no Vila, joguei no 7. Associação, Ivoti, São José, Serrano, Morro Reuter, não cheguei a jogar. Estância Velha, Riachuelo, do Caí. Puxa vida, foram tantos que a gente se perde. O homem é viajado, né? Então... E aí eu sempre me lembro, a gente quando ia transmitir os jogos, o Buião estava lá, e aí, cartão amarelo, Buião. Aí um dia, o cartão, o Buião não é o Buião sem cartão. Então já era o slogan assim, mas era de chegar junto mesmo, de lutador, era aquele que era vibrante, mas era titular em todos os times por causa disso, né? Então, e hoje continua... O Buião até, vou agora fazer um pedido de desculpa para ele, duas vezes ele esteve aqui para participar do programa e as duas vezes nós trancamos o portão ali para ele não entrar e ele não tinha o telefone, não entrou, mas tinha uma sacanagem. Na última vez aí, que foi semana passada, era o Wilson Del Agostinho, que é o preparador físico do JR, coordenador. Aí depois que nós estamos aqui, eu disse, tem que dar uma olhada, alguma coisa aconteceu, o Buião não veio de novo. Daí, sabe lá se esse portão está fechado? Daí eu disse, o portão lá na frente, eu passei e tranquei ele, trancou. E a gente achando que estava aberto, que ele ia entrar, né, tinha chegado atrasado, mas não. Então, isso é bom. Tu, recentemente, tivesse numa excursão, um grupo daqui foi para jogar na Europa. Eu acho que é o time do Epifânio, não sei como é que é. Isso mesmo, o G40. O G40, né? Que foi o Kyber, foi... Eu acho que foi dois times, duas categorias ou uma categoria? Não, foi uma categoria só, de 50 anos. E vocês disputaram um torneio, um na Espanha? O primeiro foi em Portugal, em Algarve. Portugal. E o segundo foi na Espanha, Chiclana. Na Chiclana. E lá num desses torneios aí, diz que tu fez um gol antológico lá, que todo mundo viu, diz que inclusive foi... condecorado com o gol, como é que foi? Existiu isso mesmo ou isso é conversa dos conversadores de futebol? foi um gol bonito, existiu o gol, né? Eu até ganhei foi o gol mais bonito da Copa em Portugal, que não é muito meu estilo, né? Fazer gol bonito. Mas foi um gol bonito. Bom, lá em Portugal, lá os caras jogam de camisola, não, é uma brincadeira, lá a camisa é camisola, lá o guarda-redes, né? Tu sabe como é que é a injeção lá, não? Não. Mas por causa do horário, já não vou poder dizer como é que é a aplicação, como é que se diz. O Marcos Severo,
Não sei se chegou a jogar contigo no Grêmio. Não, no joguei Grêmio, contra. Joguei contra. O Leopoldo já jogou comigo no Vila Odete. Eu joguei com ele no Hamburgo. Jogou, eu me lembro, alguém do Novo Hamburgo disse, é um jogador problemático. Para mim, ele sentava lá no fundo do vestiário, não falava, porque ele tinha aquele problema do corte, né? E ele falava muito pouco, até porque ele era meio fanho, né? Então ele não se manifestava muito. E aí, no Novo Hamburgo, eu disse, como é que vocês me dispensam um jogador desse? E aí, assim, porque é um jogador meio problemático, não sei o quê, pá, pelo amor de Deus, aí não entendo nada. Aí ele foi tão problemático que ele foi titular do Aimoré, ele teve no Grêmio, depois teve em Portugal, lá, e depois voltou e continuava jogando amador aí, fazendo. Então, as coisas, aquilo que a gente não entende e que agora o próprio Buião disse, ele esteve lá no Grêmio, daí muda o treinador e os caras acabam não sabendo, e acontece hoje ainda, né, Bisu? Você bastante. Tem essa vivência toda. E hoje futebol. Eu acho que é pior ainda, porque hoje os empresários... Tem empresário, tem, se tu é do empresário, o Buião não é, aí daqui um pouquinho eu sou, e aqui, ó, eu tenho que botar o Aldir lá. Existem garotos que jogam muito aí na Várzea, infelizmente não tem oportunidade por causa disso. Um garoto que talvez tenha menos qualidade, mas conhece, o pai conhece um bom empresário, então acaba... Eu acho por isso que o futebol está tão limitado, tanta falta de craque, né, nós estamos hoje. Eu acho que falta muito pouco. Hoje você vê um Neymar, né? Tá lá no Barcelona, mas antigamente tu via num clube só 4, 5 caras que decidia, né? Pegava um Flamengo, era... A gente ia jogar, como eu te falei, jogava contra Zico, imagina, Nunes, Internacional, com Falcão, Caçapava, Capejani, Batista. Né? E aí pegava o Grêmio. Pô, André Catimba, aqueles caras, Anchieta. Então, assim, ó, é diferente, né? Lógico que o futebol hoje é mais atleta, o pessoal é mais atleta, mas... Eu acho que hoje ficou mais difícil ainda. Eu ainda saí da várzea. Um treinador me viu na várzea com 18, anos, me pegou e trouxe. Hoje é muito raro isso. O pessoal fala muito do Damião, que saiu da várzea também, que não teve base. Aí tá. O problema do Vitinho, esse que o Grêmio trouxe agora. Sim. Pô, se o cara for goleador lá, dá uma experimentada nele, vamos ver. De repente, mas é muitas vezes pensar, não vou dar. Vocês conhecem o Portinho, o massagista, né? Que claro, deve conhecer também. O massagista levou dois jogadores lá em Eldorado. Do Grêmio, o Tonho Gilo era o que administrava lá, né? Levou aí, primeiro botaram assim 22 para cada lado lá. Aí como é que alguém vai apresentar? Ele foi lá, chamou pro Gil. Me traz outro dia aí. Pô, mas aí eu me lembro que o Portinho reclamou para ele. Pô, mas tu nem olhou meu olho. Não, eu não preciso olhar, eu tenho meus olheiros lá, eles que vão lá e olham, depois eles me dão um relatório. Mas daí botaram assim, ó, 20 para cada lado lá, e aí como é que um jogador vai mostrar alguma coisa? Como é que eles vão tirar alguma coisa? O cara, 5 minutos. Não, então não tem que ter. E foram jogadores que depois acabaram indo para outros clubes profissionais e se destacando. E assim acontece um monte aí do nosso futebol, né? E aí vocês foram nessa excursão e foi um grupo, né? Não sei, o Kyber, eu vi aí umas postagens, vai que não está indo jogar outro torneio, não for de novo, tem um outro grupo, sei que o Kyber em seguida está viajando. Eu acredito que sim, o Kyber até postou uma coisa no Face dele, e que está em Cancún. E é o outro campeonato que acontece lá. E, só que eu acho que ele foi com o time de São Paulo, se não me engano. Ele estava naquele grupo de vocês também, né? Ele estava com a gente quando a gente foi para a Europa. E agora, em novembro, nós vamos de novo jogar no Panamá. Com esse grupo G40. O G40 aí, que é a turma do Epifânica, se do chama, Epifânia, né? Do Lucir. O fã do Lucir. São nossos parceiros aí, grandes parceiros, grandes pessoas. E a gente vai viajar de novo aí, Luciano. Bom, então fala, e hoje o que que tu, como perguntei pro Bisu hoje, o Bisu disse que hoje não trabalha no futebol, é agente de saúde, né? É concursado aí da Prefeitura de São Leopoldo. E você, o que faz na vida além do futebol? Eu sei que futebol você jogou em quase todos os times aí, todo mundo te conhece, o Buião. E você, o que hoje faz fora do futebol? No Valdir, eu tenho uma oficina mecânica, eu sou mecânico, é mecânica Buião, no bairro São Jorge. Eu já estou nesse ramo já há 30 anos, mais ou menos. E hoje, além do
do meu grande futebol, entre aspas, né, que a gente joga aí com a parceria, com os amigos. É, eu tenho uma oficina mecânica. Isso é bom, né, Bizu? Quando a gente pode se reunir assim e contar, lógico, tem momentos tristes, tem momentos ruins, tem puxada de tapete também, e a gente sabe disso, né, no futebol. Mas é bom quando conseguimos nos reunir e recordar aqueles momentos bons. Você podia recordar alguns momentos bons aí para nós aí? Vamos ver. O que tu te lembra assim, que te marcou no futebol? Assim? Algum gol importante e também alguma frustração, de repente, algum gol que você deixou de marcar? Ou... Não, Valdir, assim, a frustração tem bastante, mas eu acho que os momentos bons superam, né? É, só pelo fato, igual eu, por exemplo, um garoto que é uma pessoa comum, e eu acabar jogando futebol, tendo a oportunidade de, graças a Deus, chegar em clubes grandes, isso é o sonho de todo garoto, né? O meu não foi diferente. Agora, você se foi, eu tive muita frustração quando eu cheguei ao Palmeiras, né? Eu imaginava que eu estava chegando no Eldorado, no melhor lugar do mundo, e peguei um momento difícil. A gente tinha a época daquela mancha verde, os caras batiam, quebravam, olha, é horrível. Tivemos bons momentos, mas foi complicado. O que houve no Grêmio é um jogador que pediu a rescisão porque foi agredido no aeroporto. Infelizmente, né? Existe uma minoria, eu não digo nem torcedores, né? São marginais, né? Que realmente acabam com isso. Eu acho que tudo eu não digo nem que é problema do futebol, isso é problema de justiça. Ou seja, hoje nós temos capacitação, hoje tem câmera, hoje tem tudo para identificar e prender esse cara, porque são marginais. Isso não é torcedor, né? Torcedor é o cara que vai com a esposa, vai ao campo, aquilo que vai tu falou com os filhos, né? Claro. Do Náutico lá, que apoia, pega o jogador. Com certeza. Só que a maioria, todo clube, eu quero dizer assim, que sempre tem meia dúzia de marginais. Inclusive, antigamente eram até, recebiam dinheiro de determinados diretores, mas hoje em dia está acabando isso. Eu acho que estão começando a ter lei, ainda está faltando a punição, né? Os caras são condenados, mas acabam indo ver jogo ainda. Isso no Brasil está errado ainda, né? Não segue, mas tem que melhorar. E agora, grandes momentos, eu tive no Náutico, em todo clube quando você para. O centroavante é bom o seguinte, eu sou aquele antigo centroavante, jogava na área. Então, hoje em dia estão acabando, aí bota dois corredor agora, dois atacantes. Tu era alto, o cabeceio era forte? Qual era o teu forte? O meu forte era cabeceio, pegava muito bem de primeira, eu encostei, eu protegia bem a bola, jogava mais na área, não era muito de sair, não, jogava mais na área. A bola tinha que chegar ali para ti. Tinha que chegar, cruzamento e tal, a gente chegava. Só que assim, você aprende a jogar desse jeito, então você cria a jogada. Então, aconteceu uma coisa muito boa com quem foi centroavante, pelo menos no futebol. Você, em questão de segundos, você era o herói e era o bandido. Né? Eu cansei de ser herói e bandido, no próprio Palmeiras mesmo. A gente jogava, lembro muito bem no Palmeiras, a gente jogando um jogo contra o Santa Cruz, Copa União de 87, quando não teve o Campeonato Brasileiro, foi aquele rolo e acabou se tornando uma Copa União. A gente jogava em Recife e eu estava muito por baixo, eu tinha feito uns dois jogos mal contra o Botafogo, e acho que contra, não sei se foi contra o Vasco. Eu estava na reserva e a gente jogava contra o Santa Cruz, nós tínhamos que ganhar do Santa Cruz, né? Ou empatar pelo menos, o empate já era bom. Aí aos 30 do segundo tempo, lembro até hoje, o centroavante Dadinho do Santa Cruz me fez dois gols, seguidinho assim, ó, um minuto após o outro ele fez dois gols, 2-0 para o Santa Cruz. Aí deu aquele desespero, né? Que o Palmeiras dependia da classificação, eu lembro até hoje, era o Minério, o treinador, ele só virou para mim e falou assim, o Bizu vai. Aí eu, tá, não, nem precisa aquecer, vai. Só acho que faltavam 7, 8 minutos, mas aquele vai do, né? Vai para... Pô, entrei em campo, Valdir, duas bolas, peguei, fiz os dois gols, empatei o jogo, classifiquei o Palmeiras. Eu cheguei em São Paulo, eu até ri muito com meu pai, porque dois dias antes eu era o pior jogador do mundo. Em questão de minutos, virou, cheguei em São Paulo. Mas também faz isso. Claro, né? Só que eu acho que tem uma coisa que ainda está mudando, né? É, às vezes, para analisar o atleta, algumas pessoas da crônica, né, eles não analisam o currículo, né? Analisam o cara por um jogo. Isso é a única coisa que eu acho que está erradíssimo em relação à própria imprensa, que hoje, apesar que hoje é bom porque tudo é aberto, hoje tem TV para tudo, tem estatística, tem. Você vai no YouTube, você vê gol, você vê tudo. Então tem histórias, né? Você tem histórias na internet, e aí tem histórias. Vê o que aconteceu, o que claro, aconteceu. Foi, mas eu ainda acho que é isso. Mas é que pelo rádio o pessoal que está escutando, A emoção é maior, a emoção é muito grande, muito bom. E isso, e no Náutico depois, para mim, eu caí no Náutico, parece que eu caí no céu. Tudo dava certo, fazia gol sentado, não lembro, fomos para a final. O jogo contra o Santa Cruz, o Lúcio Surbim, meu zagueiro, bateu a bola bateu na trave, voltou, eu estava sentado, que eu tinha caído, eu fiz de cabeça, eu nunca vi isso na minha vida, mas é fácil. O que aconteceu com o jogador do Goiás, né? Ele caiu no lance, a bola veio, ele estava deitado, e aí cabeçou deitado, fez o gol aí, no Grêmio, nesse último jogo agora.
Então é importante. E você, Buião, estou fazendo aqui um ping-pong aqui para misturar os dois aqui. Tranquilo. Já que o Buião aqui acabou dizendo, pô, mas o homem já varziano, amador, não chegou a ser profissional, né? Não mas, cheguei. Mas foi disputar torneio na Europa, onde ele fez gol. Mas hoje é isso, a integração é muito grande. Então... E ele fez só, não é só pelo fato de falar, pô, jogou mais jogo, mas ó, tá aí, hoje estão jogando aos 50 anos, já tá com 50, né, Boião? 50. Tá viajando, 50, tá jogando fora do país. Você vê como é valorizado o cara que joga em si, né? Sim. É valorizado, eu acho que isso é bacana. Isso é não só pelo lado do esporte em si, mas por saúde, por exemplo, para as crianças, né? Infelizmente, temos tanto jovem com droga, com tudo. Quer dizer, pô, na nossa época, eu pelo menos sou bem sério, na minha época era muito difícil, porque o guri queria jogar bola, né? Queria jogar bola. É pouco bem-vindo nas coisas, mas é um exemplo bacana, eu acho que é importante. O pessoal me falou ali do tempo, eu ia perguntar de filhos. Tu tem filho, homens? Tem. Estão jogando bola ou não? O mais velho, Everton, ele é treinador de um time de sabedetagem. Né? Os artistas são jovens. Já é treinador. Aí o William, meus filhos, todos eles jogaram, passaram para a escolinha do Valdo, mas eles nunca gostaram muito, né? Era o pai futebol. Que era o pai, que corria atrás da bola, né? Os gurias, mas eles só gostam de jogar, mas não tem essa preferência. Não tem final de semana. Aquela sangue que o pai tem pelo futebol. É verdade, mas faz parte, né? Isso faz parte. Né? E tu também tem duas meninas e um filho menino, homem, e o guri. O Lucas, o meu neném com 17 anos, eu levei ele para o Náutico, que eu não conhecia ainda, levei ele ao Náutico. Ficou um mês lá, fez um teste, passou um teste, só que ele, né, que nem o Boião falou, pai, agora não, tem que voltar em janeiro. Aí tá, tudo bem, voltamos para cá, para o Sul. Em janeiro ele volta e fala, pai, eu acho que eu vou começar a faculdade, eu não vou, agora não vou. Não quis. Aí, aquele negócio de guisar, gostava de internet, daqui a pouco começou a jogar com os amigos no sábado, jogar nos domingos, jogou na vaga. Aí agora tem, incomoda, falei, agora tem 20 anos, agora é complicado, mas participa dos jogos aí na várzea, tá gostando, tá mais, parece estar mais apaixonado pelo futebol. Bom, o pessoal já está dizendo aí que chegou o nosso horário, terminou, aí eles que são contra, aí, não sei, eles não gostaram de vocês e estão mandando embora, tá? Não, nós temos o horário, eu queria deixar o microfone, te agradecer muito, Bizu, foi uma satisfação muito grande, a gente fez uma amizade, né? Nesses anos de futebol e muitas vezes a gente faz amigos e amizade, você ficou e você realmente, eu até sugeri para algum pessoal da confraria do Novo Hamburgo lembrar do teu nome, né? Porque você fez parte de um momento bom do Novo Hamburgo, que você falou a seleção que era o Novo Hamburgo, daí qualquer um jogava, né? Naquele time que ele falou aí para nós, né? Mas te deixo o microfone à disposição e o agradecimento por tu ter vindo aqui. Estava no teu descanso durante o dia e acabou vindo aqui para falar um pouquinho do nosso programa. Não, primeiro, Valdir, que é uma honra, né? Você é um amigo de quantos anos, né? Desde que eu cheguei a Novo Hamburgo, eu acho que para mim, eu sou um privilegiado. Deus foi muito bom comigo, me deu uma família maravilhosa, amigos maravilhosos, lugares onde eu passei. Novo Hamburgo foi uma dessas cidades, onde realmente eu tive a oportunidade. Tive a honra de estar entre os selecionados dos 100 anos do clube, Novo Hamburgo, né? Para mim é uma honra, é uma coisa que até hoje eu tenho lá a minha foto, eu tenho... O presente que a gente ganhou, que é importante, é uma marca para a gente. Às vezes a gente pensa, mas o cara, o sentimental é importante. Sabe, tem uma família que gosta muito da cidade, gosta muito de todos, e eu estou feliz. E primeiro estar aqui, Valdir, contigo, em contato, né, com o pessoal de Novo Hamburgo, essa região aqui do sul em si, esse povo que me acolheu com tanto carinho, e que eu peço a Deus que ilumine a todos nós, que possamos sempre estar juntos, se possível. Buião, fica também o espaço aí para ti. Amanhã eu tenho certeza que o pessoal... a minha audiência não é muito grande, mas ela é muito qualificada. Eu tenho certeza que alguns amanhã vão te cobrar lá na Mecânico Buião. Bom, Valdir, eu só tenho a agradecer essa presença, né, que tu me propuseste isso, ao lado de um grande jogador que foi o Bizu. E a tua audiência é grande, tu está muito enganado, né? E tu sabe disso, né? Tu é um cara simples. Eu só tenho a agradecer. Estamos sobrevivendo, né? É verdade. A gente já se conhece há muito tempo. Acho que é um prazer enorme estar aqui contigo. E eu só queria um ressalto, né?
que tu falou que o Buião sem cartão não é o Buião, né? Ah, é uma brincadeira que eu fazia, mas não chegava, a gente chegava, né? Mas é só uma brincadeira mesmo, tem um amigo meu que sempre fala assim que eu fui o único cara que ganhou o cartão amarelo no Minuto de Silêncio. Minuto de Silêncio. Então, esse é mais do que eu, hein? Bom, começa aí, só encerrando, Pô, o cara ganhou o cartão amarelo no Minuto de Silêncio aí, é brincadeira. Com essa, indo embora, agradecendo ao Bizu, goleador de Sul a Norte, ao Buião, que a gente teve a brincadeira sem cartão, mas a gente, por isso que eu acho que ele até hoje está jogando aí, e é o espírito guerreiro, lutador de todo gaúcho, é assim, e por isso outros estados gostam dos gaúchos, porque acho que são pegador mesmo, né? Estamos chegando ao final de mais um Esporte na TV. Voltamos amanhã às 19h30, amanhã com todos os resultados de todos os campeonatos, brasileiro, classificação, goleadores, goleiro menos vazado, que eu estarei ao lado do Daniel Santos, que é o homem das estatísticas aqui no nosso Esporte na TV. Uma boa noite. Yeah.